Fala galera, começando o primeiro vídeo aqui do canal Essência da Pesca, né? O canal agora que vai trazer bastante dicas para vocês. Vamos começar com a primeira sobre carretilha, sobre como pôr a linha na carretilha. Às vezes você colocou a linha e a linha ficou um pouco frouxa. Por mais que você esticou, às vezes ainda ela fica um pouco frouxa, né? Tem uma galera que coloca a linha multifilamento dentro de um balde de água para poder assim enrolar e ela ficar bem presa, né? Bem junto ao carretel. Aqui eu vou dar uma outra dica interessante. Ó, aqui eu já passei no buraco. Né? Acho que dá para vocês verem aqui. Passei no buraco e já dei um nozinho aqui, né? Um nó bright aqui para segurar bem a linha, aquele famoso nó de forca. Né? Você puxa, ele aperta. E aí, o que que acontece? Para a linha não ficar dançando quando você movimenta o carretel e para evitar fazer muita cabeleira, né? Claro que a questão da cabeleira é mais a questão do freio, né? Dos sistemas de freio, que é um outro vídeo que eu vou fazer depois. Aqui a dica que a gente faz é colocar uma volta cobrir esse carretel. Né, com uma volta só dessa fita aqui, né, dessa fita isolante, tá? Então vamos colocar aqui um pedaço, vamos tirar um pedaço dela aqui, né, pra gente fazer. Por quê? Ela vai segurar a linha no carretel, né? Vai ser melhor e a linha não vai ficar dançando no carretel depois, né? Olha só. Uma dica aí, ó. Você cobre aqui, beleza? Pra gente poder enrolar agora para a linha ficar mais firme, né? E aí ela não vai ficar dançando no carretel, beleza? Claro que você tem que controlar também a sua frição, né? Quanto mais apertada, mais esticada, melhor para enrolar. Tá bom, galera? Diquinha simples aí que pode ajudar muito na tua pescaria, tá bom? Se liga no canal aí, se inscreve, não esquece de deixar o teu like não, porque todo dia vai ter dica nova aí para você, beleza? Essência da Pesca.